안녕. 어때? 괜찮죠? 수미요. Deixa eu cair e depois é que dá. Dá-lhe! Agora! Dá-lhe!
a gira assim à direita. Vai. Até um bocadinho. Ok. Aqui tem uma ponta de uma verdinha. Vai, vai, vai. Alto, daí. Vai, vai, vai. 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 Vai, vai, vai.
Paulo, sai daí, pá. Onde é que vais, Paulo? Com a pesca. Vou buscar o tubarão. Vou buscar o tubarão verde. Vai aí, caralho. Está fria. Espera aí. Olha o pano, está a cair! Não abras, caralho! Não entra mais! Oh! Obrigado, Paulo! Que barulho!